Como perder a timidez de tocar em público em 7 passos? Esse vídeo é para aquelas pessoas que têm alguma espécie de bloqueio, ensaiam até, né? Sabem tocar muito bem, mas quando chega a hora de tocar para as outras pessoas ou pessoas estranhas, trava ou falta um pouquinho de coragem, um pouquinho de confiança para fazer a sua execução. Pois bem, seja muito bem-vindo. Eu sou Flavinho Alves, professor de acordeon da Escola de Gaiteiros. E durante muito tempo eu toquei, sim, toquei baile, toquei em conjuntos aqui do sul do país, como Garotos de Ouro, Grupo Candeeiro, Tribo da Vaneira, Eco do Minuano Bonitinho, entre outros. E então eu posso te falar com um pouquinho de conhecimento de causa, sim, porque eu passei por esses obstáculos e justamente por eu ter passado por isso é que eu posso mapear e te ajudar caso você seja uma dessas pessoas que esteja com esta dificuldade, que é de tocar em público, perfeito? Muito bem, eu comecei a estudar, na verdade, o acordeon, comecei a aprender lá pelos meus 16 anos. E naquela época, as crianças daquela época, eu costumo dizer que nós éramos muito retraídos. Nós éramos, principalmente eu era muito envergonhado. Aquela vergonha, assim, de que quando chegava pessoas estranhas na casa do meu pai, estranhas a mim, que eram conhecidos do meu pai, de eu meio que ficar meio que escondido, assim, um tempo. Então você veja a dificuldade que eu tive até conseguir superar essa barreira de chegar e tocar para as pessoas. Só que com o tempo, justamente, eu fui aprendendo da maneira mais difícil, que foi aquela de chegar e tocar, chega e toca. E eu pude observar que as minhas primeiras apresentações, na época, quando eu comecei a fazer alguns programas de TV, alguma coisa assim, a expressão de medo, a expressão de insegurança no meu olhar, assim, no meu rosto, era nítida. Só que naquela época, né, a gente aprendia na questão da tentativa e erro. Então, baseado nessas histórias que eu vivi, eu consegui mais ou menos mapear aqui 7 passos que irão te ajudar a combater esse problema. Logicamente, depois de tanto eu ir tropicando e ir aprendendo, eu consegui chegar num nível que eu já me sentia em casa, quando eu tocava para grandes públicos. Eu pude participar de vários programas de TV, programas nacionais, e isso tudo foi uma grande experiência e isso vai te trazendo segurança. Mas enfim, nem todo mundo tem a oportunidade de tocar em shows, tocar em programas de TV. Então, como que você pode fazer isso em casa? E dessa maneira se preparar para quando acontecer de aparecer uma oportunidade dessas para você. Vamos lá? Vamos começar com 7 passos então? Passo número 1. Importantíssimo, sem esse nada acontece. Estar com a música firme. Sim, vamos pensar que você vai fazer uma apresentação de uma música em uma festa, em um evento, enfim, seja onde for. Isto serve para quem quer tocar um repertório maior, não tem problema, mas eu vou dar o exemplo para você que está começando e você precisa apresentar uma música em um determinado evento. A primeira coisa é você estar com a música firme. Se você está com alguma dificuldade, ainda está com alguma insegurança na execução, na hora da apresentação, essa insegurança ela vai se multiplicar muitas vezes. Na verdade, a insegurança é um fator que torna muito difícil, que cria essa barreira de você se apresentar, porque quando a gente está inseguro, a gente está com medo de errar. Então, a ideia principal é que você toque com tranquilidade primeiro para você. Esteja seguro, saiba o que vai acontecer, porque na hora que nós vamos nos apresentar para mais pessoas, vários e vários sentimentos vêm à tona.
várias sensações, e isso causa uma espécie de tumulto no nosso sistema nervoso quando a gente não está acostumado. Então, se você está com alguma dificuldade de executar a música, pode ter certeza que naquela hora ali vai ficar um pouquinho mais difícil. Algumas notas até parece que somem da nossa memória. Mas como que você minimiza isso? Estando sim com a música totalmente firme. Por isso que esse estágio não deve ser apressado. Você deve estudar com tranquilidade, repetir, tocar lenta, tocar a música mais rápido, tocar na velocidade original que você quer fazer a apresentação. Estar realmente seguro. Sem esse primeiro passo aqui, você não consegue avançar. Tá bom? Então, primeiro passo. Então, primeiro passo para perder a timidez de tocar em público, estar com a música firme. Vamos lá, então, para o segundo passo. Esse, hoje em dia, é muito fácil. Gravar um vídeo e se analisar. Por que que eu falo isso? Antigamente, a gente não tinha esse recurso. O que nós fazíamos, então, era tocar em frente a um espelho. Eu fiz muito isso. Tocar em frente a um espelho, porque o que que acontece? O primeiro passo, nós falamos, é estar com a música firme. Perfeito? Você tem que estar com a música firme. Depois, você irá, então, gravar você tocando com o seu celular, com a sua câmera, né, filmadora, enfim, com algum recurso que você tenha. Hoje em dia está, né, tá mais simples, porque a maioria das pessoas tem celular, então gravar um vídeo seu tocando e fazer a autoanálise. Por quê? Porque dessa maneira você vai corrigir alguns detalhes, por exemplo, de postura, de colocação, entendeu? Você vai ver como as pessoas te enxergam quando você está tocando. E confesso para você, isso faz uma grande diferença. Você saber que você está bem colocado com o seu acordeão, que você está numa postura que transmite segurança, que transmite para as pessoas que você realmente estudou e que a música está firme. E a linguagem corporal, quem trabalha com isso sabe que o nosso corpo, ele fala sem que a gente perceba. O nosso corpo, ele conta a verdade. Então, muitas vezes você vai ver uma pessoa tocar e ela não precisa te falar nada, mas você nota que ela está fazendo uma força tamanha para conseguir executar o que está tocando. Isso é reflexo de quê? Que a música não está madura e é que ela precisaria talvez estudar um pouco mais para apresentar. Perfeito? Então, você gravar um vídeo e se analisar, você vai corrigir. Muitas pessoas acabam criando cacuetes, por exemplo, de fazer caretas e coisas do tipo. A postura, daqui a pouco a pessoa está com o acordeão muito jogado para o lado ou está deitado. E como você está tão concentrado em tocar a música, esses pequenos detalhes você não percebe, mas isso torna a sua apresentação, às vezes, ela não fica com uma fotografia tão bonita. Eu sempre falo isso para os alunos, principalmente aqueles que já tocam em bandas, né, e fazem shows e tal, porque dessa maneira as pessoas que estão assistindo você, elas se sentem mais atraídas para prestar atenção no que você está tocando. Sim, a imagem conta. Para você que quer tocar para as outras pessoas, comece a pensar nisso. Então, o segundo passo para você perder a timidez de tocar em público é você gravar um vídeo e se analisar. Tá bom? Terceiro passo. Esse passo aqui eu considero como se fosse um programa de treinamento. Realmente ele funciona e ajuda muito. O terceiro passo é o seguinte: enviar o vídeo para 3 pessoas. Hoje é muito simples, né? Todo mundo tem aí o WhatsApp, o Telegram, enfim, o Messenger. Então você vai gravar o vídeo, depois de você ter passado pelo passo 1 e o 2, você vai gravar um vídeo e vai eleger 3 pessoas da sua agenda para você enviar esse vídeo. Atenção, sem esperar nada em troca. Isso é importante. Você não pode enviar o vídeo com a expectativa que vai receber elogios. Até porque muitas vezes, dependendo das pessoas que você enviar, elas não entendem praticamente nada de acordeão.
tá bom? Então, um elogio dessas pessoas, você, né, você agradece, mas não leva tanto em consideração para o seu aprendizado. Então, a ideia é você enviar os vídeos ou o vídeo e não esperar nada em troca. Simplesmente concluir essa etapa. Perfeito? Isso é simples, mas isso começa, então, o processo de quebra de barreira. Passo número 1, né? Estar com a música firme. Passo número 2, gravar um vídeo para se analisar. E passo número 3, enviar um vídeo para 3 pessoas. Perfeito? Tranquilo, né? Vocês vão entender, quando nós chegarmos no final, que isso é uma escada que a gente vai subindo esses degraus até nós chegarmos no topo, que é o nosso, para pegar o nosso troféu, que é tocar em público. Esse processo todo não é da noite para o dia. Isso você tem que ir fazendo aos poucos. Conforme você vai estudando, você vai alimentando esse programa também, porque é importante, tá? Você tocar para as outras pessoas. Vamos lá! Passo número 4. Criar um canal no YouTube ou publicar no Facebook. Veja bem, não adianta simplesmente você criar um canal ou publicar no Facebook, um canal como se você estivesse concorrendo com artistas que já estão no mercado aí, com músicos que já estão tocando há bastante tempo. Então, a ideia que eu sugiro é que você deixe muito claro que você é um estudante do instrumento. Então, uma das ideias seria você criar um canal ou, né, publicar uma série de vídeos conforme você vai fazendo, mas sempre com a legenda assim, registrando minha evolução no acordeon. Minha evolução no acordeon, vídeo 1. Tá? Algo do tipo que as pessoas entendam que você está estudando e que elas não, quando abrirem o teu vídeo, não espere uma performance ainda de um profissional. Porque dessa maneira você não vai se autocobrar ou ficar se julgando, perfeito? Deixa eu falar para vocês, no meu curso Decifrando o Acordeon, eu criei uma comunidade onde todos os alunos publicam vídeos e comentam entre eles mesmo. Eu entro lá, olho os vídeos também. E por que que isso é muito bacana? Porque vai justamente de encontro ao tema que nós estamos falando hoje aqui, que é a questão de perder a timidez, perder a vergonha de mostrar o que você está estudando. E como lá é um ambiente muito seguro, porque todos estão estudando, todos estão aprendendo juntos, não existe julgamento algum, tá? Então, isso funciona muito bem. As pessoas vão criando uma desenvoltura e isso ajuda na hora que elas forem tocar em público. Então, o quarto passo é o seguinte: criar um canal no YouTube ou publicar no Facebook. Mas lembre-se de fazer isso com legenda, dizendo o seguinte: minha evolução no acordeon. Algo do tipo, você pode escolher alguma outra coisa, só que você precisa deixar claro para as pessoas que você está em um processo de aprendizado. Isso é bacana, porque se você fizer isso, daqui um ano você vai poder voltar lá e assistir os seus primeiros vídeos e você terá um contraste real da sua evolução. Perfeito? É simples, é fácil, as ferramentas estão aqui à nossa disposição. Depende só de você. Quinto passo: fazer uma visualização mental. Exatamente. Antes de você propriamente ir tocar, que a gente vai falar logo mais à frente, isso eu faço até hoje, isso grandes músicos fazem antes da apresentação, que é o quê? Você fazer uma mentalização, uma visualização de você no momento da apresentação. Visualizar você tocando a música, você acertando todas as notas, você tocando seguro. Faça isso, feche os olhos e faça isso e se enxergue tocando. Você não precisa fazer isso só no momento da apresentação, você pode fazer esse treinamento dias antes de chegar no momento da apresentação. Quando eu falo em apresentação, eu estou falando desde você tocar para sua família, desde você tocar
sei lá, no seu colégio, em algum evento, em algum aniversário, aquela música que você irá se apresentar em um determinado teatro, alguma coisa do tipo. Tá? Qualquer coisa que você vá, que vai exigir de você essa questão de se apresentar em público. Quinto passo, fazer uma visualização mental da sua apresentação. Gente, não menosprezem esse quinto passo, isso é importantíssimo. Vocês não têm noção do poder que nós temos dentro da gente. E quando nós fazemos essa visualização e nós sentimos, você tem que sentir, você tem que provar daquele sentimento o que que você, né, como que você se sentiria fazendo essa apresentação e ainda sendo aplaudido. E, enfim, é esse sentimento que você precisa trazer para dentro de você. Treine isso, tá? É importante, isso faz parte. É assim que funciona. Sexto passo, então, para perder a timidez de tocar em público. Tocar para os familiares ou pessoas próximas. Exatamente. Por que que eu enumerei esse passo aqui na nossa lista aqui? Porque é importante a gente fazendo essa escalada aos poucos. E tocar para as pessoas que nós temos intimidade se torna mais simples do que nós tocarmos para pessoas estranhas que estão lá vendo a gente pela primeira vez, talvez, para executar a música, o repertório, enfim. Então, se mesmo para as pessoas de casa você ainda tem aquele bloqueio, aquela barreira, utilize esses passos, todos esses passos anteriores que nós falamos aqui, e se prepare. Algumas pessoas vão dizer: Flávio, eu prefiro até tocar para pessoas estranhas, não gostaria de tocar para pessoas da minha família que ficam me julgando e tal. Bom, isso é uma questão muito pessoal, tá? Mas justamente desta maneira você tem um bloqueio com as pessoas da família, então você precisa quebrar isso, porque de alguma forma isso vai influenciar lá na tua performance. Porque o que que acontece? Vai acontecer um momento, talvez, de você tocar para outras pessoas e seus familiares estarem juntos. Então, não adianta a gente correr. Tem que passar por isso também. Então, a minha sugestão aqui no sexto passo, que você, então, toque para seus familiares ou pessoas mais próximas. E sim, porque dessa maneira, você vai estar pondo em prática, geralmente, quando a gente comparar isso com uma apresentação, a gente, né, na família, a gente vai estar mais acolhido e terá menos pessoas. Geralmente tem menos pessoas. É lógico, tem famílias aí que são exceções, que se juntar todo mundo aí dá um público gigantesco. Mas enfim, o que eu quero falar é o seguinte: aquelas pessoas da sua casa, tá? Filhos, esposo, marido, pai, mãe, as pessoas mais chegadas, né? Os seus amigos mais chegados, enfim, comece tocando para essas pessoas, tá bom? Então, o sétimo passo é tocar para pessoas estranhas, é se apresentar. Perfeito? Chegamos até aqui. E o que que eu sugiro então para você? Comece de maneira espontânea a fazer isso. Isso é importante. Comece de maneira espontânea. Não espere você receber um convite. E uma maneira muito bacana de você fazer isso é você, por exemplo, visitar uma casa de repouso, um lar de idosos, um asilo, algo desse tipo, e lá tocar algumas músicas e dar de presente para essas pessoas. Tenha certeza que será muito bem-vindo. Então, o que que você está fazendo? Você não está sendo convidado, você está doando o que você aprendeu, o que você estudou, e você vai lá e dá de presente para essas pessoas. Eu citei aqui esses lugares como um exemplo, mas você pode eleger outras, entendeu? Outras situações onde você pegue a sua música e dê de presente para as pessoas. Tá entendendo a diferença? Você está doando o que você aprendeu. É diferente de alguém te convidar para que você vá lá tocar. Entende? Você antecipa essa expectativa, você começa a tocar em ambientes diferentes, para quando acontecer os convites, você já não esteja tão
verde. Você já está mais amadurecido. Perfeito? Gente, então o sétimo passo seria tocar para pessoas estranhas. Comece doando. Prefira você ir lá e se oferecer para tocar antes de você ser convidado. Porque assim você já vai quebrando esse gelo, já vai se acostumando. Isso funciona muito bem. Isso tem que fazer parte da sua vida. O conhecimento escondido, ele não serve para nada. Você tem que ter consciência que tocar, levar alegria para as pessoas, é uma coisa muito boa. E isso você tem que cultivar. Então você tem que quebrar essas barreiras e aprender a tocar em público. Vai perdendo a timidez e vai mostrando. Só que interessante, olha só, gente, deixa eu dar um recadinho aqui para a gente encerrar, mas que é importante. Faça isso quando você tiver algo para apresentar. Não adianta você pegar o seu acordeon e reunir um pessoal e ficar fazendo exercício ou errando música. Muito pelo contrário, isso daí vai funcionar de maneira negativa, porque você vai se tornar uma espécie, não digo de incômodo, mas não, você não vai causar uma sensação gostosa nas pessoas, porque as pessoas, quando vê alguém pegando o instrumento, elas querem o quê? Apreciar música. Todo mundo gosta de ver qualquer instrumento sendo bem tocado. E a nossa sanfona, o nosso acordeon, a nossa gaita, ela é um instrumento que transmite alegria. Então a gente tem que estar preparado, porque senão acontece aquilo de você se tornar uma pessoa chata. A todo momento chega uma pessoa na tua casa, você vai lá e começa a fazer exercício, ou começa a tocar músicas errando, descompassada. Isso não é legal, isso não vai te ajudar, tá bom? Então, se analise através do vídeo, seja crítico de você mesmo, né? Mas com bastante consciência, vá subindo os degraus para quando você apresentar algo, você receber em troca aquele carinho, aquele abraço, aquela sensação boa. Essa troca é fabulosa. Tá ok? Espero então poder ter ajudado um pouquinho vocês. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, não deixe de se inscrever. Compartilhe esse vídeo aqui com seus amigos que gostam, seus amigos que estão aprendendo a tocar. Daqui a pouco até aquele amigo que está aprendendo a tocar um violão, uma bateria, porque isso aqui de maneira geral também serve para todos os instrumentos. Aquela pessoa que está aprendendo a cantar e para aquele gaiteiro, né? Que está lá no seu cantinho, lá, você sabe que tem um amigo que está estudando, que está tentando aprender, manda esse vídeo para ele, tá bom? Siga a gente nas redes sociais, lá no Facebook, nossa página. Olha só, você que gosta de dicas, lá no Facebook, a nossa página Escola de Gaiteiros, ou no Instagram, @gaiteiros. Muitas e muitas dicas, além dessas que nós temos aqui no nosso canal no YouTube. Um grande abraço, até o próximo vídeo.